Presidente da República José Ramos Horta distribui medalha Lima para a família dos restos mortais militares na Lima, na Coreia do Sul. Nebe mata e recusi, tamba mota lori e halorone, fulang março, tinan rihun rua tolo. Seremonia atribuição medalha ne halau ia Palácio Presidencial Bairro PT Dili, lorong walu fulang agosto tinang ne. Iha seremonia ne participa mosusi primeiro ministro Taur Matan Ruak, membro oitavo governo constitucional, sevestado maior general FFDTL, tenente general Falo Ratelaek, comandante geral PNTL, comissário polícia Faustino da Costa, embaixador Coreia Batimor Leste Kim Jong-un, no família sobrevivente Sira. Presidente da República José Ramos Horta e Rene Discurso Hateteng. Besiktinan Rua Nulu Liutiha, Presidente da República Alomina Zemba Militar Força de Paz Coreaniang, nebela convida tamba acidente motabot e hoekusi. Amigo Ramos e Rene, Besiktinan Rua Nulu Liutiha, para halo liuosi Presidência da República, halo homenagem militar, força de paz, coreia, deve lá concerne vida e acidente, motum, acidente de lei e o recurso de paz. Iha fating ne, embaixador Coreia iha Timor-Leste Kim Jong-un agradece ba Estado Timor-Leste, mesmo militar na Lima ne mate, tinan barak ona, Estado Timor-Leste laha luha, no condecora sira. Mesmo que kinan san luha sisi ona, bebe Estado Timor-Leste, iha sisi presidente da República laha luha, no fati hakara, no condecora sira, iha sisi ona de mede kilane, ami agradece tebe sutra iha, ilan. Entretanto, representante de família sobrevivente Sira, Zung Hien, ratone sentimento triste. Nha dehang, mas que visita Fatin ne, rolaran susar, no mata wen, senti duni katak, husi membro família ne mate, sai duni base ba desenvolvimento Timor-Leste. Mesmo que a me visita Fatin ne, rolaran susar, bebe a me senti duni katak, Aminya familia, aminya lain, aminya uang, aminya anak, aminya mate, saya kuni hanya sembaze unda sam baida desenvolvimento Timor Leste. Família vítima Sira halau ona visita ba restos mortais Sira e Raiwa, o di halau menazen. No haré diretamente monumento memorial, nebe hari e hoikusi. Mas que triste, família Sira mo senti larang solok, tamba povo Timor Leste na fatin lembra mate bian Sira. Reportagem Selfie Anakait, Domingas Amaral, Televisão Timor Post.